3, 2, 1. 3, 2, 1, mata o cachorro. Johnny, desculpa. Oh, meu Deus, eu ia fazer uma introdução incrível pra esse vídeo, mas não vou mais. Oh, meu Deus do céu. Ué, Johnny, por que você chorou? O papai é tão magro. O papai pesou ontem, deu 12 quilos. Por que chorou? Parece que o pai tá pesado. Que é isso? Fala aí, galera, que é o Ted. Vocês sabem que eu sou muito a favor de vocês, né? Eu olho o brasileiro e falo assim, puta, o brasileiro, preciso agregar na vida do brasileiro, né? Preciso fazer vídeos que vão fazer bem psicologicamente, né, pra vocês. Eu penso isso. Então é por isso que hoje eu preparei um conteúdo incrível pra vocês, olhando os participantes do Big Brother 19. É muito importante você saber, sério, mano. Para tudo que você tá fazendo agora. Chama todo mundo pra sala aí, que eu quero que todo mundo saiba os novos participantes do BBB 19. Ah, Ted, mas por que que é importante? Johnny, como assim por que que é importante? Porque o Brasil ama Big Brother, mano. Se você odeia Big Brother só porque era modinha odiar, pode parar já, tá? Porque a nova modinha agora é gostar. Então, se o brasileiro gosta de algo, Ted Games gosta de algo, porque Ted gosta do brasileiro. BBB 19, conheço os participantes da nova edição. Ai, mano, eu quero aloprar tanto. Assim, eu não vou aloprar o BBB. BBB é legal. O que eu vou aloprar são os participantes, os que eu acho que devem ser aloprados, óbvio. Vamos começar com esse aqui, ó. Lucas Oliotti. Profissão vagabunda e youtuber, 24 anos, não gostei, não gostei. Esse eu acho que vai cair logo na primeira, mano. Não é cara de simpático? Ah, não gosto de gente assim, mano. Pra mim, morreria todas as pessoas que têm essa cara aqui. Que mais? Alan, 26 anos, administrador e empresário. A cara do Alan, mano, puta, não tem como julgar uma pessoa pela aparência. Eu preciso ouvir o que o Alan vai falar, vamos ver. Eu fiz um vídeo desse do ano passado, só que era, ó, os piores não participantes do BBB. Eu pegava aqueles vídeos, as pessoas enviaram pra Globo e não foram aceitos. Ou seja, é só coisa bizarra. Mas agora eu sei que tem uma responsabilidade maior aqui no meu peito, porque eu tô vendo os caras que já estão lá. E eu vou definir a pessoa que vai ganhar. É sério, porque meu primo é o Boni, o dono do Big Brother, dono da Globo, meu primo. E eu vou definir aqui também quem vai sair na primeira semana. Então você pode ver, mano. Eu vou falar quem vai ganhar. Você compara, pega esse vídeo, salva o que eu vou falar e depois compara. Você vai ver, mano. Família, vem cá, vem cá. Alan BBB 19. Vamos descobrir um pouco mais sobre ele, vai. Surfista, ele vai falar que surfa, mano. Olha o cabelo dele. Só surfista tem esse cabelo. Tem uma empresa de produtos de carro. Comecei junto com meu pai. Daí ele tava dando certo e ele veio a falecer. E eu continuei. Eu moro com... Nossa, mas pra que falar isso, mano? Só pro brasileiro chorar? Olha a minha cara de choro já, ó. Eu faço natação, faço yoga. E final de semana eu tô indo sempre pra praia, tô sempre surfando. O que eu falei que ele tava surfando? Eu falei, mano, eu sei quando o cara é surfa, mano, é só ter o cabelo desse. Ai, você quer ver os participantes do Big Brother? Vem ver o Alan aqui, ó, ele vai ser o primeiro a ser eliminado, filho. Começa um novo BBB. Eu já tô pensando no prêmio. Bora? Mas é óbvio, o cara vai entrar no programa pra pensar no prêmio. Tá certo, o que ele falou não é cuzão, mas é que o brasileiro, eu entendo muito bem o brasileiro não gosta disso. O brasileiro quer que você fale assim, ó. Putz, eu tô entrando no programa aqui pra dar uma condição interessante pra minha família, já que meu pai morreu e tudo mais. Você não pode falar que tá pensando em dinheiro, brother. Alan, eu não sei se ele vai durar muito tempo no programa, não. Eu acho que ele vai ser o quarto eliminado. Vai salvando, eu vou até anotar, mano. Vamos lá, próximo quem que é? Carolina. Carolina, 33 anos, que vive em Salvador. Formada em publicidade e propaganda, mas não se identificou com a área. Trabalha desde 2000... Ninguém quer saber isso, mano. Vamos lá, Carolina, né? Vamos ouvir ela falar, que daí eu já decido a posição que ela vai ficar. Meu nome é Carolina Peixinho, tenho 33... Carolina Peixinho. Baiana, sou empresária, me formei em publicidade. Arretada, essa voz é de baiana arretada, mano. Quer ver? Ela vai falar que vai brigar já já. Eu sou muito carismática, eu sou uma pessoa muito bem-humorada. Me irrita a lerdeza, sabe? Ó, vai começar, vai. Essa mulher vai arrumar briga, mano. Eu sou... Ariana e Baiana, né? Mano, nossa, eu já vou até decidir aqui, ó. Quer ver, ó? Como ela chama? Carolina. Terceiro lugar. Mano, você vai entrar pro jogo pra brigar? É isso que o brasileiro quer. Mas não ao ponto de ganhar. Quem ganha é sempre o mais pobre. O terceiro lugar é o que briga. Dou bem com todas as tribos. Eu acordo muito com vontade de viver. Essa daí vai ser mais uma daquelas que fala: olha ela! Vai ter outro meme dessa. Na prova de resistência... é comigo. Não, prova de resistência não é com ela, não. Ela deve sair, é a segunda saída da prova de resistência. Eu falo isso, galera, porque já tá tudo roteirizado, tá? O Boni é primo, é meu primo, né? Eu te disse já. Ok, então Alan, quarto eliminado, e Carolina, terceiro lugar. Próximo, Darley. Darley! Por que não bota o Whindersson logo, mano? Darley, 19 anos, estudante de biologia e vendedor de picolé, Rio de Janeiro. Eu acho que ele vai ser o segundo colocado, só deixa eu ouvir a voz dele. Meu nome é Darley,
Eu tenho 19 anos. Ah, Darley. Vamos falar Darley, fica mais fácil? Porque Amo dançar. Acho que eu sou um menino muito apaixonado. Amo dançar. Legal, o brasileiro gosta desse cara aí. Eu gostei dele também. Segundo lugar. Mas por enquanto, até... Pode ser que eu mude pro primeiro, mas vamos ver os outros. Diego, natural de Rio Negrinho e Solimãozinhos. Tem 30 anos, é empresário, criador de cavalos. Caralho, mano, mas onde que os caras do BBB vai pra achar uns malucos desses, mano? É vendedor de picolé, é criador de cavalo. Boa, eu gosto assim, profissões legais fora do comum. Meu nome é Diego Henrique Vantoski, eu vivi minha vida inteira em Rio Negrinho, que é interior de Santa Catarina. Caralho, eu não entendo o que ele fala! Meu nome é... Eu vivi na cidade... Eu tenho uma loja de móveis lá e eu... Ah, móveis? Ele não, eu não criava cavalo? Também ajudo meu pai com... A gente tem criação de cavalo. Ah, eu sou rico, comecei do nada com a minha loja de móveis. Não tô namorando, tô tranquilo. Tem muita gente que reclama com muito... Esse cara, ele vai ficar o dia inteiro na piscina, mano. Pelado. Não, pelado não. Pelado não. Sem camisa, mano. Com sunga branca. Na balada, ele vai chegar... Pra mulher com esse jeitão todo galã dele, vai falar, nossa, eu, olha só, eu crio cavalos e sou um cavalo na cama, olha só. E se a pessoa for teimar comigo, eu vou teimar com ela. Bora! Ah, olha esse cara. Como que ele chama? Diego. Primeiro eliminado. Elana, engenheira agrônoma de Bom Jesus do Piauí. Segundo o site do BBB, Elana foi à praia somente uma vez na vida. Nunca foi ao cinema e tomou banho de chuveiro pela primeira vez aos 6 anos. O brasileiro gosta disso. Então, Elay, pode ser que você não seja o primeiro colocado não, tá? Johnny? Tô olhando os participantes do Big Brother, é um momento muito crucial pro brasileiro. Calma. Meus pais são viciados em Big Brother, então... Ele... Nossa, que susto, eu pensei que ele ia falar, meus pais são viciados em crack, eu não consigo mais viver com eles. Elana, perdeu a chance de ser a primeira colocada, hein? Era só ter o pai viciado em crack. Piauí representa calor, então eu quero levar esse calor do Piauí pra dentro dessa casa. É, assim, ficou... aquele participante que dura um pouco, mas como é meio sem sal, aí não fica muito, né? Então deixa eu pensar aqui, Elana, 18 participantes, dividido por 2, 9. Ela vai ser a nona a sair. Fábio, 27 anos, profissional de educação física e atleta de MMA. Folgado, vai ser folgado esse cara. Meu nome é Fábio Agnes Alano, eu tenho 27 anos, sou de... E ele tá todo estrupiado já, mano. Ou foi maquiagem? Ele falou, não, vou fazer uma maquiagem aqui só pra mostrar que eu sou atleta de MMA. Cadê a orelha também toda? Tá vendo? A orelha é comida, ele deu pro cachorro comer, ó, só pra falar que ele é atleta profissional de MMA. Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Depois de adulto, fazendo a faculdade de educação física, eu fui convidado pra morar na academia. Eu moro... O cara mora na academia, e não é uma zoeira isso, ele, literalmente ele mora na academia. 4 anos, vamos fazer 5 anos agora. Eu gosto muito da parte da sedução. Ah, não, mano. Ah, não. Ele não falou isso, mano. Na parte de dançar e coisa assim, é uma coisa que me atrai, né? Tipo, eu vejo ali, bate e é difícil de segurar. Não, esse cara só pode ser um ator, mano. A Globo contratou um ator pra fazer esse papel, mano. Eu não tô acreditando. Pera aí, não. Diego, então, vai ser quem? O segundo eliminado? Diego, o segundo eliminado. E Fábio, primeiro, mano. Não tem como esse cara viver mais no programa. Não quero que ele morra. Ó, o Mauro Nakada! Brincadeira. Gabriela, 32 anos, designer gráfica e percussionista. Biberão preto! Pera aí, antes de mostrar a Gabriela, deixa eu só mostrar a coisa mais fofa que vocês vão ver hoje, mano. Olha isso aqui, meu Deus. É o dia inteiro assim, ó, brincando com a bolinha de barriga pra cima. Oh, meu Deus. Ai, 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 não. Agora acho que chegou o momento. Chegou este momento aqui, ó. O óculos do like chegou, pra na hora que eu colocar ele você dá like, mano, por causa dessa fofura também, ó. Eu sou adotada, minha família inteira, eu, minha mãe e minha irmã. Brasileiro gosta de gente adotada. Garota que batalhou muito e vai continuar batalhando muito nessa vida. Gabriela, manda um beijo pra minha mãe. A questão não é só força. Eu acho que a força tá aqui, ó. Eu gostei dela. Eu gostei dela, mas eu achei ela um pouco prepotente, assim, ó. Isso não é ruim. Só que pra um programa, tipo, Big Brother é ruim, mano. Porque as pessoas gostam de ver pessoas que sofrem, tipo... Ai, meu Deus. Ele me traiu aqui na piscina com outra. Eu tô sofrendo. Olha, Bial, como eu sou... Ah, é o Thiago Leifert, né? Gabriela, quarta colocada, mano. Gustavo, cara de NPC. Tem uns caras que tem cara de NPC, né? Porque é tudo igual, mano. É uns bombadão, moreno, barba. 37 anos, médico oftalmologista. Diagnosticado com uma doença de córnea. Fui pra uma fila de transplante de córnea com 21 anos. Depois disso, eu... O brasileiro gosta disso, gosta de doença. Gosta... O cara tem que entrar lá quase morrendo pra ganhar. Resolvi fazer oftalmologia. Sou acostumado com todo mundo me questionar que eu não pareço médico. Eu sou extremamente... Quem questiona isso, mano? Médico tem uma aparência física agora e padrão?
deixa sem água, sem comida, mas meu cabeleireiro vai ter que entrar lá. Ah, velho, isso é uma piada, mano. BBB, BBB! Porra, BBB! Para de contratar figurante, mano! Esse cara é um figurante, mano. Ó, como ele chama? Gustavo, vai. Gustavo, deixa eu ver. Não dá pra ser o primeiro eliminado mais, né? Segundo eliminado já foi também. Terceiro eliminado? Dá pra ser. Hannah Baker, youtuber de 22. Ai, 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 ai. Ela tem canal? Olha eu aqui de novo. Olha ela aí de novo, entendi. É a Hannah, é essa mesmo. Ela chama até o canal dela. Vamos ver o vídeo dela logo. Na minha vida inteira, minhas características são muito esquisitas, sempre. Tipo, eu? 500 vezes. Não, eu não. Eu não sou uma perita nos assuntos, mas não é por causa disso que eu não tenho propriedade de falar. Ela é meio bipolar, né, mano? Óbvio que ela é youtuber. Ela é bipolar, ela tem que ser youtuber. Eu não vou desistir de sonhar nisso, porque eu sonho mesmo. Bora? Gostei dela, mano. Gostei dela. Deixa eu ver. Hannah, é... Bom, ela vai tretar bastante também, né? Só que a mulher que tá em terceiro lugar é aquela que vai fazer um bordão que todo mundo vai usar. Ela não vai ter bordão. Ela só vai tretar com as pessoas e vai ser aclamada. Porque o Brasil gosta de treta, óbvio. Então, quarto lugar. Vou dar um quarto lugar pra... Não, quarto lugar já tá a Gabriela. Quinto lugar, Hariane, nascida na pequena Senador Canedo, não conheço. Tem 21 anos, estudante de design de moda, vamos ver, 21 anos, nossa, novinha ela, hein. Caralho, falei isso como se fosse um pedófilo. De Almeida, tenho 21 aninhos, sou de Senador Canedo, Goiás. Eu acho que eu sou mais pra maloqueira do que pra patricinha, na verdade. Minha mãe criou eu, minha irmã e meu irmão sozinhos. Escuta aqui, Hariane, você não pode ficar com aquele babaca que fala o meu cabeleireiro vai entrar aqui na casa. Porque ela tem cara de que vai ficar com aquele cara, mano. Por favor, mano, não fica com aquele cara, velho. Tá bom, Hariane, você vai ficar em qual posição? Quinto lugar tá ocupado. Pode ficar em sexto lugar, tá bom pra você? Tá ótimo, né? Isabela, 24 anos, estudante de medicina. Provavelmente é mais uma NPC, eu acho. NPC que eu digo, pra quem não sabe, são aqueles robôs que ficam nos jogos só pra ocupar espaço, sabe? Que tipo, ninguém tá nem aí. Eu gosto muito de rir, não tem tempo. Ah, ela gosta muito de rir, ela vai gostar muito de mim, porque eu faço todo mundo rir. Muito. Tô um pouco estabanada, tá no evento, cai de salto, leva queda na frente de todo mundo. É bem isso que eu falei mesmo, é bem isso, bem isso. Eu vou dar 8º lugar pra ela, bom. Curtiu bastante, né? Faz aquelas provas que dão carro, ela ganha um Uno ou um Civic. Eu acho que ela vai ganhar um Civic. Maicon, 27 anos, barman e vendedor de queijo. Olha a cidade, Piumi. Parece cidade do Japão, mano. Meu nome é Maicon Santos, tenho 27 anos. Sou maconheiro. Sou residente em São Paulo, mas eu sou de Piuí, Minas Gerais. Hoje eu vendo queijo, trabalho como barman também. Eu quero entrar porque eu acho que vai as me ajudar. As profissões bem conexas, né? Bom, de dia eu vendo queijo e à noite eu sou barman. Faço bebidas com queijo, inclusive. O que eu não gosto muito é de falsidade. Eu sou muito polêmico. Eu posso parecer bobo, mas... Quem que fala isso? Galera, olha só, eu vou deixar avisado pra vocês que eu sou uma pessoa muito polêmica, tá? Vocês podem tomar cuidado comigo. Eu sou um cara muito engraçado. Tá, mas esse cara tem que ganhar o Big Brother. Ah, vou fazer o seguinte, eu vou deixar o Michael em segundo e vou botar então o Darley em primeiro, tá? Paula, 28 anos, bacharel em direito. Ai, ai, ai. Eu sou Paula von Sperling Viana. Eu dublo a Linda Brown também, de vez em quando. Lá, se eu ficar insistindo numa Brown, eu posso ganhar um carro. Ai, ela pode ganhar um carro, ela pode ganhar um carro. Eu também vou ser eliminada, a quinta eliminada é você. Ai, meu Deus do céu. Vocês sabem que eu sou irônico pra tudo, né? Tipo, nossa, mano, tem nada contra essas pessoas. Nada, mas nada, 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 velho. Rizia, 24 anos, jornalista. Gosto de jornalista. Por que eu falei isso? Eu não tô nem aí pra jornalista, na real. Meu nome é Rizia Cerqueira, tenho 24 anos, sou de São Paulo. Olha o tamanho do brinco da mulher, mano. Eu também tenho que preservar um pouquinho do resto de saúde mental que eu ainda tenho. Tem cara que chega aqui e diz... O resto de saúde mental que eu ainda tenho, interessante. De saúde mental que eu ainda tenho, tem cara que chega aqui e diz assim, ah, se você emagrecesse um pouquinho, eu até namoraria com você. Hoje eu... Ah, mas quem que você acha que vai falar isso? É o cara lá que fala, não, meu cabeleireiro vai falar. Hoje eu respondo e mando se lascar. Ai, é isso. Eu gostei dela. Essa vai ser o quinto lugar. Vou trocar a Hannah de quinto lugar e vou dar pra ela. Rodrigo, dramaturgo, psicodélico... Não, psicopedagogo, tem diferença? Tem pedagogo e psicopedagogo diferente? Trigêmeo, porra, trigêmeo, mano. Ele vai, só vai um pra casa, mas os três ficam famosos. Mas vamos lá, 40 anos, ele é cientista social, especializado em direitos humanos e dramaturgo. Caraca, quanta coisa ele faz, meu Deus, eu só sou idiota. Eu sou Rodrigo França,
tenho 40 anos, trabalho em várias frentes, né? 40 anos, ele tem cara de que não atura muita coisa não, mano. Porque tem gente de 17 aí, tem gente de 21, ele vai falar, ô, sai da piscina aí, vai que eu quero usar. A minha família de tradição de samba, numa festa, não vou querer ouvir Mozart, né? Vai ser funk, vai ser sertanejo, eu... Tô longe de ser uma pessoa introspectiva. Boa, gostei. Não, vou dar o oitavo lugar pra ele. Não, acho que ele merece o oitavo lugar. Vou tirar a Isabela de lá. Mano, tá ficando difícil, velho. Ok, Tereza, nome de velha. Ah, é velha mesmo, 50. Caralho, se essa é velha, minha mãe é uma múmia, né? Minha mãe tem 65. Desculpa, Tereza, não é velha, não. Acima da idade. Eu sou Tereza Souza. Hoje trabalho como psicanalista e técnico de enfermagem. Tenho 6 casamentos e espaço pra mais. 6 vezes, Fábio Júnior, meu Deus, mano. É maravilhoso, é cheio de cultura. Tem tudo que a ela tem. Então eu quero trazer essa mulher pra cá. Terça, depois de o legal, gostei dela assim, mano. Gostei. Eu chego. Bora. Gostei, mas não é tão legal, não. Não é tão legal, não. Ah, não tem ninguém no sétimo lugar. Vai a Tereza. Lógico, a Terezona. Wanderson, primo, mais um primo do Whindersson, ele tá cheio de primo. 35 anos, biólogo, coordenador educacional indígena. Tem cara de editor de vídeo também, não sei por que não tem aqui. Wanderson Brito, 35 anos, Rio Branco, no Acre. É, eu sou professor, né? É, sou biólogo, graduado em biologia. E hoje eu trabalho com formação de professores indígenas. É que ele faz um puta bem pros índios, né? Então já é um ponto a mais pro Wanderson. Mas não sei, me parece que ele vai ficar na dele, sabe, sozinho. Parece que ele não gosta de gente sozinha. Vamos lá, Wanderson. Eu vou dar o décimo lugar pra ele. Acho que válido, tá? Eu gosto dele, mas nem tanto. Então eu gosto menos do que mais. Décimo. O Vinícius é o último? Ai, meu Deus. Ai, é o último. Já foram 18 também. Um vídeo gigante desse jeito, né? 40 anos, artista plástico e publicitário. NPC, de novo. Eu moro com meu pai, com minha mãe e tenho uma cachorrinha, Flor. 40 anos, o cara mora com o pai e com a mãe, não é possível. Posso parar de assistir já? Se o cara quer brigar comigo, velho, eu dou um beijo na bochecha dele, roubo o copo e fica meu amigo 2 minutos. Eu sempre fui Eu não achei que eu fosse rir de um quarentão que mora com os pais, mano. Nunca achei que eu fosse rir de um cara desse. Quer saber? Eu vou tirar a Tereza do sétimo lugar, vou dar pra esse cara. Sétimo lugar. Vai, eu vou tirar a Tereza do sétimo, vou botar ela no 11º, vai. Não, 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 quem tava em 11º é a Isabela. Meu Deus, que confusão. Acabou, meu Deus do céu, que vídeo grande, galera. Bom, antes de eu mostrar pra vocês a tabelinha do que vai ser o BBB19, clica no like aqui também, já se inscreve no canal. Agora tá tudo aqui, ó. Tá anotado, tá dando pra ver os garranchos que tem aqui, ó. O futuro do BBB19 tá aqui nas minhas mãos e eu vou mostrar pra vocês agora. Em 3, 2, 1, tá aqui, ó. Essa é a tabela. Tira print, quem vai ganhar vai ser o Danerley e o primeiro eliminado vai ser o Fábio. Mano, se o Fábio ficar na casa, eu vou ficar puto. Tá aqui, ó, essa é a tabelinha aqui, ó. Esse é o ranking. Eu falo zoando, tá? O Fábio, eu não conheço o Fábio, mano. Não quero que ele seja o primeiro eliminado, mas eu achei... Ele meio... Então o cabeleireiro aqui... Nossa, mano. Pelo amor de Deus. Lembrando que esse vídeo foi completamente irônico. Eu não quis ficar abusando de estereótipos e nada. Eu só tô brincando, mano. Tipo, é só ironia. Eu não tenho nada contra ninguém. Tomara que todo mundo vá bem nesse jogo. Galera, um beijo pra vocês. Não precisa clicar em outro vídeo, porque esse daqui já valeu por 2, mano. É muito grande esse aqui. Se vocês gostarem desse vídeo de Big Brother, eu posso fazer mais vídeos quando o Big Brother começar, com memes e tudo mais, tá? É só vocês comentarem aqui se gostaram também. Um beijo, até o meu próximo vídeo e tchau!